Pessoal, vou mostrar nesse vídeo aqui como passar o enigma da ruína E2. Primeiro, faz como tá aí na imagem, deixa todas as alavancas empurradas e segue a sequência que eu vou fazer aí. Eu espero ajudar vocês aí nesse problema. Aí, galera do canal Nerd Iluminado, pô, tamo junto, sempre tem que se inscrever aqui, hein? Canal top pra caraca do... Sou fã demais! Uhul!